Aleluia, estava dizendo, tu é Senhor da glória. Que o Senhor venha tocar nesse coração aqui nessa tarde, Pai. Que o Senhor venha tocar nesse coração aqui nessa tarde. Todo espírito das trevas eu repreendo, Senhor. Todo espírito do engano eu repreendo aqui nessa tarde. Rebandará sua. Rebando o caravão de Lécia. Uricala chorando e rebandia se decalabandará sua. Levanta os profetas que nessa tarde chegou. Tira os profetas da caverna, Senhor, e que eles venham voltar a profetizar. Ah, Senhor da glória, Senhor Jesus. Levanta os vasos novamente, Senhor. Levanta, Senhor Jesus, amado, mexer naquele cheio de intimidade com o Senhor. Levanta aqueles que não têm perdido contato, Senhor. Levanta aqueles que não têm perdido intimidade com o Senhor. Que o Senhor venha levantar, Senhor da glória. Deus, em nome de Jesus, primeiramente, meu Senhor, eu te peço aqui perdão pelas minhas falhas, meus pecados, meu pensar, meu falar, meu agir, Senhor, e também o meu modo de ser. Senhor, eu te agradeço, Deus, pelo privilégio de estar sobre a tua presença aqui nesta hora. Meu Senhor e Deus, de já, meu Pai, eu sou grato, Senhor, por estas vidas que adentraram por esta porta. Meu Deus, em nome de Jesus, ó Pai, estamos aqui, se não, meu Pai, ligado no mesmo propósito. Ó Deus, na fé com este irmão, Senhor. Pai, em nome de Jesus e Deus de já, meu Pai amado, que a gente desapareça e que o Senhor cresça aqui nesta hora. Feliz com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Todos felizes com Deus, irmãos? Glória a Deus. Se não tá, vai ficar em nome de Jesus, amém? Fica de pé aí, em nome do nosso Deus. Aleluia. Eu vou estar louvando o hino da harpa, amém? Glória a Deus, amém. Logo após eu vou estar passando para a palavra de abertura. A gente está debaixo de um tema hoje. Está cancelado o funeral, amém? Hoje ele é bom. Vamos louvar o hino 3, amém? A harpa cristã. Nossa irmã Juliana, amém? Louva o Senhor para a gente em nome de Jesus, amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Cumprimentos em pão com a glória do Senhor Jesus. Amém? Os visitantes, sejam bem-vindos em nome de Jesus. Eu vou louvar os 651 da harpa. Os irmãos que souberem, me ajudem. Aqueles que quiserem, não tiver harpa, tem harpa aqui, pode pegar também. Amém? É 651. Quão formoso és, Rei do Universo, tua glória enche a terra, enche o céu. Tua glória enche a terra, tua glória enche o céu. Tua glória enche a minha vida, Senhor. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Sua glória enche a terra.
maravilhoso é estar em sua presença. Amém? Amém. Quem tem essa paz, diga glória a Deus. Glória a Deus. Quem tem essa paz, diga aleluia. Aleluia. Graças a Deus, irmãos, estamos aqui no mais uma tarde, amém? Reunidos para glorificar, exaltar o nome do nosso Senhor. Sabemos que nem todos têm essa oportunidade. Talvez muitas pessoas se encontrem no leito de enfermidade. Algumas pessoas, talvez, nem estão entre a gente mais. Quem sabe essas pessoas queriam ter essa oportunidade. Apenas o último culto a Deus. E você está aqui nessa tarde, amém? Aleluia. Graças a Deus, aleluia. Glória a Deus. Deus te livrou a semana inteira. Deus guardou a sua vida a semana inteira para você estar aqui nessa noite. Aleluia. Graças a Deus, aleluia. Quem sabe o diabo fez de tudo para te parar em meio à caminhada. Quem sabe o diabo cruel fez de tudo para te desanimar. Mas Deus te trouxe aqui nessa tarde para te dizer. O diabo pode até abrir da cova. Mas nessa tarde eu vou cancelar o funeral. Quem crê nisso, diga glória a Deus. Então levanta a mão para cima que eu já estou sentindo a glória. Eu estou sentindo que a capetada nessa tarde vai sair do teu caminho, vai sair do teu lar. Sabe, imagina, diz que o teu esposo iria descer essa cultura. Sua chucaveira disse que o teu filho iria descer hoje. O inferno está enganado, porque nessa tarde vai ser cancelado. Vai ser cancelado. Vai ser cancelado. Sua nossa Bíblia, eu já estou sentindo a presença dele. Aleluia. Abre a tua Bíblia no livro de 1 Reis. Glória. Estamos com tema nessa noite para cancelar o funeral. Aleluia. Segundo 1 Reis, capítulo 17. Glória a Deus. Capítulo 17, versículo 24. Graças a Deus, aleluia. E hoje é tarde de vitória, é tarde de bênção, é tarde de livramento. É tarde que Deus preparou para abençoar a sua vida. Livro de 1 Reis, capítulo 17, versículo 24. Graças a Deus, aleluia. Irmãos, quero dizer para os irmãos que não era para mim estar aqui hoje com vida, com saúde. Houve um dia que Deus cancelou o funeral na minha vida. Eu já disse isso aqui e vou dizer de novo. Eu me lembro de certa vez, eu estava orando numa mata e apareceu 6 homens para tirar minha vida. Deus falou comigo: meu filho, hoje o diabo projetou a sua morte, mas sou eu, Deus, que dou o livramento. Irmãos, a distância da onde eu estava para onde eles estavam, não tinha como errar os tiros. E quando eu comecei a correr, eu ouvi os tiros em minha direção. Eu olhei para o lado.
E quando eu olhei para o lado, eu vi as balas passando como se fosse câmara lenta ao meu lado. E eu ouvi uma voz que dizia: meu filho, olha para cima. E quando eu olhei para cima, eu vi uma mão sobre a minha cabeça. E essa mão me livrou, e essa mão vai te livrar nessa tarde. Essa mão vai livrar a tua casa, a tua família, o teu casamento. Essa mão vai livrar o teu ministério. Quem sabe você está pensando que a morte é só física. Mas Deus está me dizendo, varão, que existe também uma morte espiritual. E tem muita pessoa que está morta, irmã, na igreja. E já não sente mais a presença. O diabo já tirou o fôlego de vida. E sabe o que Deus está me dizendo, varão? É que os mortos não podem louvar Deus. Mas Deus está me dizendo que existe um Deus que ressuscita. E se nessa noite você entrou morto aqui, se prepara. É Deus a te ressuscitar. É Deus a... Nisto conheço agora que tu és homem de Deus e que a palavra do Senhor na tua boca é verdade. Graças a Deus, pode se assentar. Não vou tomar muito tempo. Irmãos, eu creio que muitos conhecem essa palavra. Eu creio que muitos conhecem essa passagem. Aonde Deus, ele vai levantar um profeta chamado Elias. A Bíblia vai me dizer que quando Deus ele levanta Elias para profetizar para a nação de Israel, naquele momento o povo de Israel estava numa decadência espiritual. A Bíblia diz que os profetas de Deus haviam se corrompido. Muitos haviam deixado de profetizar por intermédio do Espírito de Deus. E começou a profetizar por Baal. E foi justamente neste momento, o momento que chamamos de apostasia, de idolatria, que Deus ele levanta um profeta chamado Elias. Eu começo a imaginar Deus perguntando: olha, quem eu vou levantar para profetizar para o meu povo? Quem eu vou levantar para usar? E Deus ele levanta Elias. A Bíblia diz que Elias ele era morador de Gileade. A Bíblia não me relata, não me fala acerca da família de Elias. A Bíblia não me deixa mencionado algum parente de Elias. Tudo que eu vejo a Bíblia me dizendo é que Deus levanta Elias, levanta a mão, que eu vou entregar algo de Deus para a tua vida nessa noite, nessa tarde. A Bíblia não me menciona que Elias era filho de sacerdote e nem filho de profeta. A Bíblia diz que Deus levanta Elias. Sabe o que Deus está te dizendo nessa tarde? Eu não estou perguntando quem é o teu parente. Eu não estou perguntando, de onde você saiu. Sabe o que Deus está te dizendo nessa tarde? Eu só quero levantar alguém. Eu só quero usar alguém. Eu não importo se você tem curso, se você tem dinheiro. Eu só quero te usar. Viva o Senhor que segundo a minha palavra não vai chover e nem orvalho cairá sobre a terra. A Bíblia diz que quando Elias profetiza isso no capítulo 17, Deus ele fala com Elias: Elias, vai para, aleluia, o ribeiro de Querite, porque enquanto você estiver bebendo a água do ribeiro, eu já mandei os corvos te alimentar. Eu já mandei os corvos trazer pão e carne no seu bico. Meu Deus do céu, eu vou entrar na palavra, mas isso aqui é forte, Diácono Alves. Sabe o que Deus diz para Elias, Elias? Vai para o ribeiro de Querite. Porque enquanto você estiver bebendo água do ribeiro, os corvos vão vir do céu. Agora preste atenção. Enquanto eu falo água, eu falo do Espírito Santo, porque é a simbologia. E quando eu falo do Espírito Santo, eu lembro que existe uma verdade. Meu Pai, meu Filho, meu Espírito Santo, sabe o que estava acontecendo? Enquanto Elias bebia água do meu
isso. Deus fala com Elias: Elias, vai para a Serepta. Quando Elias está no ribeiro, Deus fala com Elias: vai para a cidade de Serepta, porque existe uma viúva lá. Irmãos, viúva, ela não tinha esposa. Tudo que ela tinha era um filho. E sabe o que eu imagino? Eu imagino Deus olhando para o céu, do céu para a terra, dizendo: olha, hoje eu vou decidir acabar com o sofrimento de alguém. Eu começo a imaginar Deus dizendo: olha, hoje eu vou acabar com o sofrimento dessa mulher. Então Deus fala para Elias: Elias, vai para lá, Elias. E quando Elias chega em Serepta, eu imagino uma veia banguela. Eu imagino uma veia com dor nas costas. A solidão já tinha tomado conta da alma dela. A angústia, a tristeza e tudo que passava na mente dela era isso: olha, eu já não tenho mais motivo para viver. Eu vou tirar minha vida. O meu filho vai morrer. Quando Elias chega dentro da cidade, Elias olha para e Elias começa a dizer: olha, mulher, pega para mim um pouco de água. Eu começo a imaginar varão, aquela mulher olhando para Elias com um sedente na boca, em rabanguela, e dizendo: olha, homem, eu só tenho um punhado de pão, um pedaço de bolo, e eu vou preparar para mim e para o meu filho, e depois a gente vai morrer. Eu começo a imaginar Elias pensando: olha, se essa mulher soubesse quem sou eu, quem está aqui, ela não diria isso. Aí por quê? Porque Elias, ele era profeta, e aonde Elias chegava, Deus também chegava. Você não está entendendo? Quando Elias colocou o pé naquela cidade, Deus também colocou o pé dele. E sabe o que Deus estava dizendo para aquela viúva? Olha, viúva, eu sei que você está pensando que para você não tem mais jeito, que para você acabou, mas é hoje que eu vou acabar o meu sofrimento. A morte não vai chegar na tua vida. Não dá, não vai. Meu Deus, levanta a tua mão, levanta a tua mão. Levanta a tua mão. Levanta a tua mão. Que você está sem fé, sem esperança. Eu estou ministrando para a pessoa que nessa tarde, que você está pensando que para você tudo acabou. Mas sabe o que Deus está te dizendo nessa tarde? A partir de hoje, eu vou acabar com o teu sofrimento. Se a sepultura está na venda, ela vai te deixar. Porque eu estou chegando em Serepta. Eu estou chegando. Elias vira para a mulher e diz: olha, faz conforme a tua palavra. Mas assim diz o Senhor, que a farinha não vai acabar e o azeite vai se multiplicar. Meu Deus do céu, isso aqui é forte. Eu não posso descer daqui nessa tarde e se entregar isso. Ele está dizendo: olha, viúva, a farinha vai multiplicar. Não vai ter fartura de alimento, mas também vai ter fartura de azeite. Irmão, toda mulher de casa podia ter tudo varão, mas se não tivesse azeite, a cozinha da mulher não era nada. E sabe o que ele está dizendo? Olha, a farinha vai multiplicar, mas o que não pode faltar é azeite. Sabe o que Deus vai me dizer nessa tarde? Na sua vida pode faltar tudo. Na sua vida pode faltar dinheiro, pode faltar emprego, mas o que não pode faltar é azeite. Porque enquanto você tiver azeite, o diabo não toca, a macumba não toca, o inferno não toca.
O profeta estava morando na casa da viúva. Mas acontece algo que não podia acontecer, sabe o que é? O filho da viúva morre. E quando o filho da viúva morre, aquela mulher entra em desespero. Eu começo a imaginar aquela mulher chorando, triste, desesperada. Mas sabe o que me chama a atenção? É que Elias morava na casa da viúva, e sabe aonde? Fala assim comigo, Elias morava no quarto que estava lá em cima. Quando aquela criança morre, a Bíblia diz que a viúva chama pelo profeta. E quando a viúva chama pelo profeta, sabe o que que acontece? Elias desceu lá de cima para socorrer a viúva. Meu Deus, você não entendeu, mas levanta a mão que eu vou te dar a revelação. Levanta a tua mão, levanta a tua mão. Meu Deus do céu, você aqui é forte. Sabe o que Deus vai dizer para mim nessa tarde? O teu socorro não vai vir do A e nem do B. Para de ficar correndo e de igreja em igreja, placa em placa. O teu socorro não vai vir do médico. O teu socorro não vai vir daqui da terra. O teu socorro vai vir lá de cima, lá do céu. Chama por ele, chama por ele, porque não importa qual seja o motivo que te faz chorar, mas ele vai descer, ele vai descer. Ele pega a criança no seu colo e leva a criança lá para cima. Sabe o que me chama a atenção? É que a criança estava morta. E Elias podia muito bem orar na sala e na cozinha, mas não. Elias levou a criança morta lá para cima. Meu Deus do céu, forte, levanta a mão que desceu quentinha, levanta a mão. Tem algumas pessoas que Deus pega, que Deus trouxe aqui nessa tarde para te dizer. Pega tudo aquilo que está morto na tua vida e leva lá para cima. Coloca na mão de Deus. E por quê? Porque quando você leva para Deus, tudo que está morto ressuscita. A criança ficou morta, mas Deus não viva. Se prepara aí, o teu milagre vai acontecer. E sabe o que Deus vai me dizer, Diago Rafael? Quem está embaixo não sabe o que está acontecendo lá em cima. O desespero faz parte do seu milagre. Você pode estar desesperado, sabe por quê? Porque você não tem a noção daquilo que está acontecendo lá em cima. Lá no céu, meu querido, minha querida, tem anjo com olho regalado em cima de Deus, se questionando o que é que é que ele está pensando. E sabe o que Deus está pensando? Deus está pensando a estratégia, a forma para fazer o teu milagre. Se prepara aí, porque nessa tarde o teu milagre vai acontecer. Se você quer isso, bate palma e adora. Pegou aí, irmãos? Pegou mesmo? Então tá cancelado o quê?
Está cancelado o funeral. Fica de fé em nome de Jesus. Aleluias. Deus seja louvado. A presença de Deus já é notória aqui, amém? Deus já começou a falar na casa, irmãos, e Deus vai falar muito mais. Amém, Jesus. Nosso pastor Valdir, amém? Pode tomar assento aqui no altar em nome de Jesus. Eu quero que você feche os seus olhos em nome do nosso Deus. Amém? Eu quero que você liga na mesma fé comigo aqui, irmãos, porque é coisa séria. Tem que estar focado, tem que estar ligado para sentir. E estamos aqui ligados na mesma fé, no mesmo propósito. Então, o que eu senti aqui, você também tem que sentir aí, amém? Feche os seus olhos, vamos orar ao Senhor e logo, logo a gente entra no período do louvor, amém? Senhor, nosso Deus e nosso Pai, nós somos gratos ao Senhor, meu Deus. Pai, obrigado por esta palavra, meu Senhor. Oh, Pai, eu já quero liberar uma profecia sobre a vida deste irmão, desta irmã. Está cancelado, Senhor, os planos do adversário, tudo aquilo que o inimigo planejou, meu Senhor. Deus, em nome de Jesus, o Espírito Santo, está cancelado, meu Senhor, a queda deste irmão. Este irmão não vai cair, esta irmã não vai voltar para trás, meu Senhor. Esta irmã não vai desviar dos seus caminhos, meu Senhor. Oh, Pai, está cancelado aquilo que o inimigo lançou sobre a mente deste irmão, meu Pai. Alapanagassuri, como entra a roupa da Xarábia, meu Deus, mas em nome de Jesus nós já queremos crer, ó Pai, que o Senhor chegou primeiro, ó Pai, aonde o Senhor chega, alguma coisa acontece, aonde o Senhor chega, aquele que está caído, o Senhor coloca de pé, aquele que está fraco, o Senhor dá força, aquele que está aí, que está desanimado, o Senhor anima. Então, meu Senhor, eu já quero crer, Pai, que a tua presença está sobre esta casa, em nome de Jesus, receba o nosso louvor, receba a nossa adoração, Pai, em nome de Jesus, ligado na mesma fé com este irmão. Pai, não temos a voz muito bonita, mas o nosso coração está aberto para que o Senhor escuta a nossa adoração aqui. E nós te pedimos aqui, meu Senhor, ó Pai, nos responda. Nos responda com fogo aqui, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, amém? Amém? Feche os seus olhos aí, irmãos. Eu vou cantar aquele que você sabe, para você não ter desculpa. Feche os seus olhos, a gente vamos adorar a Deus. Louvado e engrandecido é o nome do Senhor. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Meu Deus. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Vamos lá mais uma vez. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Oh, aleluia, porque dele? Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. A ele, adore a ele aí, a ele a glória, a ele, a ele a glória, pra sempre, amém. Quão profundas riquezas o saber e o conhecer. Louve o nome dele aí, igreja. Quão insondável juízos e seus caminhos. A ele a glória. Oh, aleluia.
pode ser mais forte. A ilha glória a Ele.